Primeiro round. Lutem! Por aqui! Por aqui! Você não pode escapar! Por ali! Palma do Lutem, Corizão! Por ali! Por aqui! Palma do Lutem, Corizão! Por aqui! Rotação sobre 8 degraus! Toma! Por ali! Por ali! Você não pode escapar! Por ali! Rotação sobre 8 degraus! Por aqui! Caminho! Por aqui! Por aqui! Por aqui! Impossível! Por aqui! Por aqui! Por aqui! Por ali! Por ali! Por aqui! Por ali! Rotação sobre 8 degraus! Você não pode! Toma! Por aqui! Toma isso! O vitorioso foi decidido! Segundo round! Lutem! Por aqui! Palma do Lutem, Corizão! Por aqui! Palma do Lutem, Corizão! Por ali! Você não... Por ali! Por ali! Por ali! O vitorioso foi decidido! Último round! Lutem! Aqui vou eu! 8 trigramas, 64 golpes de defesa! Você não pode! Por aqui! Por aqui! Por ali! Por aqui! Por ali. Toma isso! Com isso, você... Por aqui! Por ali! Por aqui! Por ali! Por a rotação sobre 8 trigramas! Por aqui! Tem uma razão pela você qual não pode eu ali. Não posso perder! Aqui vou eu! Por ali! Por aqui! Você não pode! Por aqui! Você não... Por aqui! Rotação sobre 8 degraus! Por aqui! Toma! Por aqui! Punho suave! 4 golpes! 8 golpes! 16 golpes! 32 golpes! O destino não é uma coisa que você possa escolher. 8 trigramas! 64 golpes de defesa! Devia saber desde o início. Não tinha chance de me vencer. Primeiro round! Lutem! Você não pode... Que tal isso? Por aqui! Por ali! Por ali! Palma do Lutem, Corizão! Punho suave! 4 golpes! 8 golpes! 16 golpes! 32 golpes! 8 trigramas! 64 golpes de defesa! Por aqui! Você não... Você não pode... Por aí! Você não... Tome isso!
Você não pode por aqui. Por aqui. Você não pode. Por aqui. Por aqui. Por aqui. Você não pode. Você não. Tem uma razão. Punho suave. Quatro golpes. Oito golpes. 16 golpes. 32 golpes. Oito trigramas. 64 golpes de defesa. Você não. Votação só tem 8 trigramas. O vitorioso foi decidido. Segundo round. Lutem. Por aqui. Com por aqui. Por aqui. Por aqui. Isso é pouco. Isso é patético. Por aqui. Você não pode escapar. O vitorioso foi decidido. Último round. Lutem. Você não. Por aqui. Com isso. Você não pode ser. Nessa altura, suave. Eu também posso fazer isso. Quatro golpes. Oito golpes. 16 golpes. 32 golpes. Oito trigramas. 64 golpes de defesa. Você não pode. Você não pode. Você não. Você não. Tem uma razão. Você não. Votação sobre 8 trigramas. Que tal isso? Por aqui. Você não. Você não pode escapar. Nessa altura, eu também posso fazer isso. Você não pode escapar. Aqui vou eu. Com isso. Com por aqui. Aqui. Com isso. Você não pode escapar. Um suave. Por aí. Aqui vou eu. Oito trigramas, 64 golpes de defesa. Eu disse. E eu nunca retiro o que eu falei. O vitorioso foi decidido. Eu venci. Hold up.